avançam as obras na rua Leopoldo Alberto Chiram, no bairro Gasparinho. Conhecida como Rua do Beco, essa importante via do município é a responsável por ligar o Gasparinho ao bairro Gaspar Grande. No momento, o SAMAI está realizando o serviço de substituição de rede no local. As obras nesta rua fazem parte do programa Avança Gaspar e estão previstas no novo plano de circulação viária. Melhorias no local são uma reivindicação antiga da comunidade. Realmente ela era uma rua estreita, com muros em cima do meio-fio, sem passeio, e além disso, problema sério de drenagem que a gente acabou realmente se sensibilizando com esse problema, tanto é que a prefeitura está com uma obra de porte para resolver a macro-drenagem da rua. Alexandre Gevaerde, secretário de Planejamento Territorial do município, conta que o projeto da rua engloba também o estreitamento da via em 1,20 m. Isso vai possibilitar que se implante um passeio com ciclovia de aproximadamente 2 metros de largura. Então a ideia é realmente essa, colocar um bom passeio, bem sinalizado, com guia para deficientes, com faixas nas transversais, para que a pessoa possa continuar seu destino, né, sempre com segurança. Então esse é o plano que está em voga agora. A Secretaria de Obras e o SAMAI estão fazendo toda a infraestrutura necessária para que essa rua venha a ter condições de mobilidade garantidas. As obras de substituição de rede que estão sendo realizadas pelo SAMAI nesta rua devem ficar prontas ainda na primeira quinzena de novembro. Porém, as condições climáticas podem modificar esse prazo. José Hilário Melato, presidente da autarquia, comenta sobre o andamento das obras. Então nós estamos fazendo uma substituição de uma rede de 85 para uma rede de 200. Ela vai abastecer toda a Leopoldo Alberto Chiram, como é conhecida o beco, e também vai dar a continuidade ao abastecimento no Gaspar Grande. Então é uma rede de suma importância. Aquela comunidade também estava bastante prejudicada com o abastecimento, né, em virtude de ser uma rede muito antiga. Então nós estamos preparando aí com essa rede, essa localidade Gaspar Grande, Gasparinho e a rua Leopoldo Alberto Chiram, para os próximos 20 anos. Após a conclusão das obras de substituição de rede, toda a extensão da rua deve receber as obras de drenagem e recapeamento asfáltico, conforme explica o secretário de Obras e Serviços Urbanos, Jean Alexandre dos Santos. Nós já fizemos uma tubulação que vem do rio, atravessando até o residencial, e agora vamos aguardar o SAMAI concluir o trabalho deles, para nós iniciarmos outra drenagem que inicia na Fressolano, ali na altura do mercado, descendo, né, indo sentido Gaspar Grande. Vamos iniciar essa drenagem e, posterior a essa drenagem, vamos fazer fresagem e recapeamento completo dessa rua, que se faz necessário porque vai ser muito mexido, vai danificar toda a pavimentação, né, e ficou decidido que se irá fazer uma pavimentação nova, tendo em vista que é uma rua que liga bairro Gaspar Grande ao bairro Gasparinho, né, de importante ligação no município. Então vai ser contemplada com essa fresagem e recapeamento completo na via. O secretário garante que com a realização dessas obras serão resolvidos os problemas com alagamentos no local, ocasionados durante grandes chuvas. Com certeza, é uma obra de aproximadamente aí R$1,5 milhão de reais, contando o nosso trabalho e o SAMAI, né? É uma demanda antiga da comunidade ali, sempre quando chegava o período de chuva, principalmente aí no verão, as trovoadas aí de fim de tarde, causava alagamentos ali já na região da Leopoldo Alberto Chiram, e nós agora, com esse trabalho todo, com certeza, vai ser resolvido esse problema dos alagamentos.